Vou mostrar daqui de fora como é a imagem de quem entra. Essa é a imagem de quem entra aqui na loja. Ó. Essa é a visão de quem entra aqui na minha lojinha, tá? A lojinha é bem pequena, eu já tô encostada aqui na porta de vidro, não tem como eu ir mais para trás, mas eu vou tentar mostrar com detalhes para vocês. É uma lojinha bem pequena, o tamanho dela é 3x2 e não é muito grande, então não tem como eu chegar para trás para vocês terem uma amplitude, né, uma visão ampla do que tem aqui. E mas lembrando, gente, que eu tenho essa loja desde setembro de 2014, então já vai fazer aí 7 anos que eu tenho a lojinha. Para começar, aqui é o balcãozinho. Esse balcãozinho, ele foi todo feito no cobogó e revestido de madeira, tá? Aqui eu tenho uma lixeirinha. Ali é a porta que vai pro meu quintal, tá? Ali dá acesso ao quintal da minha casa. Então vamos lá. Virando aqui, vocês vão ver que aqui é a porta de vidro, tá fechada, como eu falei para vocês, eu deixei fechada, porque aqui é uma estrada que passa muito carro, então tem muito barulho. Então, para ver se o barulho não fica muito alto aqui no vídeo, eu deixei a porta fechada. Então, o barulho que vocês vão escutar aí no fundo é mais do ar-condicionado que tá ligado, porque aqui é Rio de Janeiro, tá no verão e aqui até o inverno é calor. Então, vamos lá. Aqui eu tenho dois manequins, que é o feminino e o masculino. Eles ficam virados para a rua, né? Quando abre aquele portão, aí quem passa lá na rua tem a visão da frente dos manequins. Eu tenho a lojinha, vai fazer 7 anos, e nesses 7 anos ela foi reformada 3 vezes. Ela já foi da cor roxinha. Já foi toda amadeirada. E hoje ela tá no preto com branco e alguns tons de marrom. Ali é a parte masculina, tá? Ali são as camisas. Fica logo ali no ladinho, perto da onde entra. Ali em cima eu tenho alguns bonés. Aí virando aqui para a parte de baixo, eu tenho as bermudas. Ali é a bomba da cascata da piscina, tá? Porque essa parede aqui dá para piscina de casa, então não teve jeito, a bomba teve que ficar aqui para dentro, mas não tem problema, não incomoda em nada. Aqui foi feita essa divisão aqui, ela fica bem separadinha e ninguém nem percebe que tem essa bomba da cascata aí. Então aqui é o balcão. Aqui eu tenho alguns cintos femininos. Nessa porta aqui tem esse detalhe com esses 3 espelhinhos, tá? Ali é o ar. Aqui eu tenho algumas bijuterias. E virando aqui é a parte feminina, tá? É toda a parte feminina. Aqui, antigamente, a loja, eu só vendia feminino. Então, era feminino ali, feminino aqui onde era masculino. Então, era só roupa feminina. Mas hoje, ano passado, eu resolvi colocar o masculino. Então, aqui é a parte feminina,
tá? Eu tento separar um pouquinho por cor. Aqui são os cropped pretos, as blusas coloridas, bores. Aqui eu tenho vestidos de festas, eu tenho saídas de praia, eu tenho kimono, saia longa, vestido longo, calças, enfim, tá tudo ali. Aqui na parte de baixo tem mais cropped, que são os cropped coloridos, os shorts escuros, e aqui é só jeans. Aqui eu tenho alguns bonés, que não deu para colocar tudo ali na parte masculina. Tenho alguns óculos aqui. Aqui na parte de baixo, essa caixa aqui, ela tá com bonés guardado, porque não deu para botar exposto tudo. Nessa mala aqui, eu tenho alguns bores repetidos. E, gente, antigamente, quando a loja era só feminina, eu trabalhava com estoque. Hoje eu não trabalho mais com estoque. Então eu tinha bastante roupa feminina, eu tinha bastante estoque, mas hoje eu não trabalho mais com estoque, eu só trabalho com o que tá aqui mesmo na loja. Antigamente também aqui nessa parede eu tinha uma televisão. Mas hoje em dia, com a era do celular, YouTube, enfim, para que televisão, né? Para que queremos televisão? Enfim. Deixa eu falar para vocês também sobre essa parede, que nessa última reforma a gente colocou essa placa de gesso de tijolinho, tá? Então ela é toda de tijolinho aqui, daqui, essa parede todinha, ela é toda de tijolinho. Eu já vou mostrar para vocês aqui atrás do balcão, mas deixa eu mostrar agora essa outra parede. Gente, eu não sei fazer tour, tá? Mas vamos lá. Essa parede aqui também, onde fica a lateral dos manequins, que é a parede do provador, que eu já vou mostrar também para vocês, também é toda no tijolinho. E aí nós temos um banquinho aqui, um puffzinho aqui, que já tá velho, muito velho, já tá todo descascando e o povo senta de qualquer jeito, enfim. Ali temos outro puffzinho para sentar. Aqui temos outro banquinho para sentar, então no lugar para sentar é o que mais tem. Aqui eu tenho esse 3D também, gesso 3D, que é muito bonito. É uma parede toda de gesso 3D. Aqui é a cortininha do provador. A ring light tá ali, que é para ajudar na iluminação. E esse 3D, ele vai para dentro do provador. Pera aí, deixa eu tirar a ring light ali para poder mostrar o provador para vocês. Gente, esse aqui é o provador. Ali é o espelhão, tá vendo? Aqui a gente puxa a cortina e ele fica assim. Deixa eu chegar aqui de longe para vocês terem uma noção de como é o provador. A ring light ali, no meio do caminho. É uma lojinha pequenininha, como eu disse, 3x2, mas é uma lojinha que ficou bem dividida, tem de tudo aqui. Deu para fazer o provador, o balcão. A única coisa que a gente não tem aqui é o banheiro, porque como essa porta ali dá no quintal de casa, eu vou no banheirinho que tem aqui da piscina, e então não tem necessidade, não haveria necessidade de fazer um banheiro aqui dentro. Enfim, aqui é o provador. Eu deixo sempre abertinho assim a cortina. E aqui é o provador, tem esse espelhão. Aqui também eu tenho papel de parede, tá vendo? Nessa parede todinha. E tenho também um ganchinho muito bonitinho, gente, de patinha de cachorro, pra pessoa pendurar a bolsa, né, quando vir experimentar a roupa. Hoje também, tá, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu só tenho esses dois manequins. Antigamente, eu tinha, acho que uns 11 manequins, se eu não me engane. Ficava, aqui pelo lado de dentro ficavam esses dois, e lá pelo lado de fora ficava outros. E eu também tinha manequim infantil, porque eu também vendia
roupa infantil. E aí vamos lá para a área do balcão. Aqui eu tenho essa propaganda do Mercado Pago, com os cartões que são aceitos na loja. Aqui eu tenho um álcool, que inclusive está precisando repor, porque já está acabando. Para cá eu tenho os cartõezinhos da loja, que fica aqui. Aqui eu tenho calculadora. E eu tenho os bloquinhos também de venda, tá? Isso aqui é a essência da loja, tá, gente? Que já tá acabando também. E essa essência aqui, gente, fica de dica aí. É maravilhosa, até pra botar em casa. Absinto. Que cheiro maravilhoso. É o cheirinho da minha loja. Aí aqui eu tenho um potinho que tem cola, tesoura, canetas, lixa. Essas coisas assim. Aqui tem outro potinho vazio de absinto. Que eu sou viciada nesse cheiro. Um grampeador. Tem uma pregadeirazinha jogada aleatoriamente. Essa daqui é a minha maquinazinha, tá, gente? Do Mercado Pago, ela é maravilhosa. Ela sai a notinha e tudo. Eu tenho também outra do Mercado Pago, que é a Mini, tá? A minizinha do Mercado Pago. Mas não foi a máquina que eu comecei há quase 7 anos atrás. Eu tinha da Payleve, que inclusive eu tenho aqui na porta, ó. O adesivo, eu tinha essa quando eu comecei, mas não é muito boa. E aí, mas eu trabalhei muito tempo com ela e agora eu só trabalho com a do Mercado Pago. Isso aqui são os adesivos, né, das bandeirinhas de cartões que aceita. Então vamos voltar para cá. Aqui eu tenho esse banco que me acompanha, gente, há muito tempo. Inclusive, ele tá muito enferrujado, mas desde quando eu abri a loja é ele, mas com o tempo foi ficando assim muito enferrujado, não sei porquê. Então esse é o banquinho que eu fico aqui sentada. Aqui eu tenho esse gaveteiro de plástico. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Que aqui tem um monte de tralhada. Vou mostrar para vocês. Aqui fica as bolsinhas, né? Eu tenho bolsa pequena, bolsa grande. Isso aqui são os saquinhos que eu coloco bijuteria, mas eu tenho bolsinhas também para botar as bijuterias. Aqui são os saquinhos de pôr o óculos quando vende. Aqui é a caixinha de dinheiro. Aí aqui nessa primeira gaveta, deixa eu ver se eu consigo mostrar, porque é tudo muito apertado, gente. Aqui nessa primeira gaveta eu tenho blocos que já acabaram. Precinhos, porque todas as minhas roupas, tá, gente, eu coloco precinho. Eu acho muito chato você não colocar preço e a pessoa ter que ficar perguntando. Eu gosto que a pessoa entre e se sinta à vontade. Aqui é a maquinazinha de colocar o preço. Aqui eu tenho o cabo da máquina de cartão. Tem uma calculadora pequena, linha de costura. Tem isso aqui que é para tirar pelo das roupas pretas, mais linha. Grampo de grampeador, mais grampo de grampeador, bloquinhos que já acabaram. Isso aqui eu uso para colocar preço nas bijuterias. E aqui tem umas coisas assim, umas baguncinha básica. Aqui eu tenho mais saquinho para bijuteria, tenho sacolinha de presente para bijuteria. Isso aqui são cadernos de estoque que já acabou. Isso aqui também é para colocar preço em cinto, mais sacolinha jogada aqui. Então tem essas coisas aqui. Nessa terceira gaveta aqui, tá difícil de puxar, eu tenho os saquinhos de presente, né? Porque quando é para presente a gente coloca no saquinho de presente. Aqui eu tenho carbono, etiquetinha de botar tamanho em roupa, umas coisas aleatórias. Aqui tem muita bagunça, tem a caixa da lâmpada de música que eu uso aqui e bagunça, gente, é bagunça mesmo. Aqui eu tenho os livros, que são livro caixa, né? Aqui eu tenho o meu caderno, que são anotações das vendas, né, diárias. Então eu sou muito organizada, eu anoto quando é cartão, quanto você faz no dia, enfim. É isso.
Aqui eu tenho muitas tomadas. Os cintos novamente. As bijuterias. Como eu falei pra vocês... Eita, foca! Como eu falei pra vocês, eu gosto de colocar preço nas minhas mercadorias, tá? Todas elas têm precinhos. Então, eu tenho pulseiras, tenho esses cordões, tem brinquinhos pequenos. E deixa eu ver se eu consigo dar um giro aqui nessa micro loja. Peraí. Então, vamos lá. Deixa eu ir aqui para dentro do provador. Então, aqui é a parte feminina, como eu mostrei para vocês. Ó. Tô dentro do provador, gente, para poder conseguir mostrar para vocês. Deixa eu ver agora. Virando para lá. Então, ali é o balcão. Ó, tem um espaço até que legal, tá vendo? É bem pequenininha, mas bem dividida. Não é... Dá para andar, dá para fazer tudo aqui. Ali é a parte masculina. Deixa eu ver o que, que eu tô esquecendo mais, gente, de falar. Não sei se eu esqueci de alguma coisa, mas a intenção de eu fazer esse vídeo aqui foi para mostrar para vocês que às vezes não precisa você ter uma loja imensa. Com um espaço bem pequenininho, você consegue montar uma lojinha, ou seja, uma lanchonetezinha, ou seja, um barzinho, ou seja, uma lojinha de roupa, não importa, um salãozinho, não importa. O importante é correr atrás, o importante é ser feliz.